Bom jogo, Dom. Bom jogo, então. Um penta aqui. Tá, tem um Renato lá. Renato que tava aqui. Não tinha visto um cara passar aqui por trás.
Mais dano. Nice, carai. Primeiro gancho da Laura, né? Tu chega lá na reta de ban. Nice, nice. Lá na cheque, né? Se pá que ela deixou abrir isso, tá? Convém, Zapis. O escape portal muda alguma coisa? Sim. Ah, muda, nesse né? Caso, Escape muda. Ah, tá. Se, sei lá, digamos que vocês pouparam 4 gens, ia poupar, empatar na teoria, né? Se for escape redstone. Eu ia falar pra tu não fechar hatch se tu não encontrasse algo com as Adrenas. Safe demais. Se tivesse um. Ah, pior que tinha, mano. Podia ter dado penhaso. Achei que não tinha penhaso aqui. Mas se tu pega ali e faz o penres e o cara lá popa o gen stealth, ia ser pior pra você. Ele jogar pelo portão depois. Tu fez certo de ter ido antes. É a BJ, vai que tem uma coisinha aí errada. Veste mine, não? Tá em no 3 só. Ah, é só no 3, é só no 3. E você é conduente de pod? Pode. Pode? Thank you. Atrás da mãe. Cheque 2, vocês falaram não? Sim. 7. Tô 7, tem um 3-gen aqui. Um quadrigen muito forte em cima, tá? Os únicos dois gens opens do quadrigen é o 8, 5 e o 9. Tem um gen atrás da main corrupt e um gen canto 7 corrupt. Tem um gen no meio do mapa. É uma singularidade. 8, 5 aberto, na real. A Chase tem que puxar pra cheque, né? Ele tá olhando câmeras. Sim, é um quadrigen, é um quadrigen em cima. É um quadrigen muito forte. Tá, ele, ó, guys, se a gente conseguir tirar os gens de baixo primeiro pra ficar tranquilo, depois a gente começa pensando nisso aí. Eu vou passar pra baixo já. Tá, tô passando também. Ele tá comigo, Mig vou acho. Primeiro câmera atrás da main. Tá, um é corrupt. Um é corrupt, porra. Tô mesmo lado do mapa que fizeram. Nossa senhora. Tá, eu vou pra PES aqui contigo em dupla e a gente pega. Você pega o 3 depois. Quer que eu use a caixa? Pode ser, pode ser. Migvo? Não, vai comigo. Migvo, amigo, meio do mapa, meio do mapa. Vem pra mim, eu vou te usar o bagulho tu. Tá, se ele givar você aí, vocês pegam no Bonave. Givo. Tá aqui, pode usar. Tem infectado aqui. Ah, me infectou aqui, tá. Pega. Onde é que ele tá? Ele tá perto de vocês? Ah, tem. Não. Tá, eu consigo pegar, eu acho que se eu pegar o 9 ele não consegue me infectar aqui, onde eu tô aqui. Tá, eu não passo ainda, porque ele tá dando uma olhada. Heartbeat check, pega o 9. Tá no 9. Eu tô infectado, gente. Tá vindo check. Não colocou câmera em mim, acho que é você, Mato. Acho que chutou check aqui. Ah, chutou. Tá, não. câmera. Pega duplo 9. Ele tá. Tá dando câmera. Depois que vocês poparem o 9, dá pra vocês pegarem a gente separado em cima. Ou na real, pega dupla 7 depois que vocês poparem o 9, conseguem? Sim. O Jay na check tá muito avançado. Tá olhando a câmera. Ele tá na check ainda. Aham, uhum. Só vamos jogar lento, Mato.
Switch, tenta evitar uma ele fica sem grande terror. Miato, avisa, tá avisa subindo, se ele for subir. Tá. Ele tem filminho, tá comigo. Eu tô tá. Morrendo. Tá, eu vou pegar cheque de volta. Consegue manter? Uhum, se precisar vir cheque, vem. A bola te pega aí, Fena. A bola te pega aí. Ele tá em chance. Se tiver pro 7 lá que eu vou pegar o pen ali do 9. Você já pegou aquele ali? O do 9 eu peguei. Ah, então tá, vou pegar pega 7, 7. Eu pego o 7, pego o 7. Eu pego o pen, o Switch pega o 7. Então manter 5 ainda, tá? Tá. Eu tenho o redom, posso ajudar qualquer coisa. Tá, eu... Não, relaxa, vamos jogar lento. Eu popei a cheque e vou pegar um. Eu acho que... Se quer pro lado da cheque é perfeito, porque aqui tem um 3G muito forte também. Ele não tem nada mais aqui pra aí pra baixo. Você tem que cair pra cheque, de preferência. Uhum. Tá, eu tô no 1. Alguém vai passar pro save aqui? Não. A gente tá dupla no 3G muito forte. Ele não tem mais gen aí embaixo. Acho legal. Tá de boa, posso ficar. Vai marcar mesmo. Vai marcar pro 1 aí, senão. Não, primeiro do mapa. Tá. Agora. Me avisa pra onde ele vai depois do seu gancho. Aham, uhum. Vai marcar agora. Ele vai subir, é o único layout que ele tem aqui. Tá olhando a câmera. Ele vai olhar a câmera aqui em cima. Ele não tem câmera no set, ele acabou de olhar a câmera atrás da main. Tá tendo um, tem não. Ele tem chance de te achar? Tem chance, mas acredito que ele não acha. Se você suspeitar que ele vai te achar, avisa que a gente sobe. Ele me achou. Tá, você tira no 3G, tá de boa. Eu só vou meter o pé, Eu dropei bastante em cima. Tá me comentando. Ah, tô de boa, Peguei o stun dele, vocês estão 7, né? Eu tenho 9. O Switch tá passando ele pro 6. Ele me viu. Você viu? Tá, eu tô no 1 já. Tô no 1. Eu posso voltar, voltar. Tá, consegue pelo 3? Tô passando aqui pelo meio, vou rotacionar pro 3. Tá. Tá, deu TP ainda. Só pega mais de Zé. Pera, calma, eu tô perto do gancho, mas eu vou sair daqui já. Tô saindo, tô indo pro meio. Você não me comentou. Tá, ele me comentou. Ou é brecha agora ou é struggle. Ele não vai dar brecha. Tá. É struggle. Tá, vou nega sua info. Vem cá que eu vou tirar o seu infectado. Eu tô no 8 aqui, Fernando. Só fica no gen, eu vou me curar. Switch, consegue negar sua info? Eu vou tentar. Ele vai tentar garantir minha morte, tá? Eu vou ficar pelo meio do mapa. Tá, ele eu vou. Ele não tá deixando passar. Começa a aproximar, eu vou terminar de micro no medkit e a gente salva. Pega outro gen insta aí, Vizera. Tem um gen no 5-8. Tu tá atrás da main, né? Eu já peguei. Não, tô no 5-8. Tu tá no 5-8? Tem um gen atrás da main. Sim. Só não pode receive. Sim, a gente tá chegando em 2. Eu tô tá... chegando ainda, eu tô no 2, 5. Tá. Ele vai voltar. Se ele te guivar, já vem agressivando insta. Eu acho que eu salvo. Eu mantenho aqui embaixo, eu sou boa. Eu salvo. Salva de boa? Tá, eu tô pra ajudar o Melo. Tem que ajudar com o Miato com o Pain, mano. Sim. Pega o Gen, o Switch, pega o Gen. Vai vir. Não consigo tankar. Ele vai dar pra nós. Pegou. Eu salvo a Insta. Aham. Miato tá atrás, ele vai lá pro meio do mapa. Eu acho que ele sobe em você, Vizera. Tá. Agora. Não foi pra subiu? Eu tô olhando câmera. Tá entrando em você, Fê, não? Não, tá indo viseira. Foi. Comentou? Pu. Tá. Switch, olha onde o Miato tá e reseta com ele. Tá, eu tô atrás da cheque, tá. Resetem e pega o gen dupla. Ele me bagulha, tem um DS se ele vem, mãe. Cadê? Ah. Tá na frente do gen, tá olhando a câmera. Switch, calma. Viseira. Voltou? Tá indo no viseira. Pegou a gen. Eu corri pro 7, cara. Pega o gen. Ele me viu. Tá, câmera. Câmera voltou, voltou, não. viseira. Não peguei de mim, ele botou gen. Tá, eu tô bem safe. Onde que vocês estão? Qual gen que vocês estão? A gente tá atrás da main, a gente tá atrás da check resetando. Vou pegar o pin aqui, Fan. Tá, passei pra 9. Cometei você, full. Me perdeu? Me perdeu, descendo. Check. Pega dupla comigo, viseira, primeira brecha. Sim, tu tem pen, MP? Tenho. Usa e pega dupla. Acho que o bicho tá check, bicho. Ele tá 3. Ele tá com 3, fundo 3. Tá full fundo 3. Tá, tem um gen no 3? Tem. Então o gen são canto 1. Tem outro gen aí? Sim, é um gen canto 1, um gen canto 3 e a gente vai pegar dupla atrás da main building.
Ele parece se... que tá indo pro meio do mapa. Tá, presta atenção. Miato e Switch. Se um de vocês tomar o hit, o outro tem que estufar 100%. Uhum. A gente tá dupla, a gente tá dupla main. Eu fui vocês, eu acho. Eu vou tirar o bagulho de mim do Miato e a gente pega 3. Quer sofá? Se ele passar do meio do mapa, vocês pegam dupla aí. Ele já passou, eu acho. Passou? Não, ele tá aqui ainda. Tá, a gente tá dupla main. Não sei, não tô vendo. Tá descendo. Tá aqui. Ok. Tá aqui. Tá. E o stealth, né? Sim. É, só joga stealth aí. Não, você não precisa fazer gen, só garante que você vai salvar o Switch quando ele sair daí. Só isso. Tá. Se o Switch cair no 1... Se o Switch cair no 1, tu stealth no 3, tá ligado? Stealth é bem longe. Eu tô no 3, né? Uhum. Quem é o Adreno? Adreno, Switch. Eu sou o Adreno. Ok. Tanca pra ele, Neto. Tanca pra ele, a gente popa isso aqui sobrando. Tá, então. Tá, a gente vai popar em 3 segundos. Tá, popamos. Mas, tá, eu vou pegar o 1. Tô abrindo o 1. Eu vou abrir o 3. Não precisa, não merda. Precisa. O Switch cai na check, você vem. Vem um. Tá indo. Cai mais pra baixo possível. É 9, perdão, inverti. 9. Cai mais pra baixo possível, Switch, na check. Tá. Ou tenta ficar pra reto, sei lá. Tá, pode sair insta vocês dois. Sai insta vocês dois. Switch, me dá a calda hatch. Calma, não sei se eu consigo pegar. Tá, me avisa. Tira a pente antes de sair. Eu vou tomar um tiro, acho. Tira a pente do metal aqui. Pode sair? Pode sair? Sai. Sai. Tirei. Tá, não consegui pegar hatch. Okay. Ué, onde é que é o portão? 9. Tá ótimo, 3-2-0-0. Dá pra tancar não? 3 caras curados? Dá, não, mas já chegou. Passou. 5 ganchos, tá ótimo. Eu tinha pen ainda, se vai os 3 pra tancar ele tenta dar TP, eu tirava o... no pen o bagulho. Ele jogou muito errado no layout dele, ter botado ele na check não fez nenhum sentido. Gratidão. Muito forte. Ali era sério jogar estacionado na minha partida inteira, a gente tava fudido. Ele ficou uma semana aqui. Nossa, eu tô bem mais alagado contra esse cara do que contra a Europa normal.